Como desdobramento da operação contra o Bololô, deflagrada pela Guarda Civil Municipal e Forças de Segurança no Ano Novo, a Polícia Civil de Araras cumpriu nesta sexta-feira 13 mandados de busca que resultaram em 2 prisões em flagrante, 3 autuações de menores e a apreensão de 3 motos, 1 motor de motocicleta roubada, 2 simulacros de arma de fogo, além de peças de motos, dinheiro, celulares e 121 porções de cocaína, 21 de crack e 4 de maconha. Para a Operação Bambá, as Forças de Segurança de Araras contaram com o apoio de equipes policiais de Leme, Conchal, Pirassununga e da Divisão de Investigações Gerais de Limeira.